Salve, salve família! É o seguinte, hoje é um dia muito especial, um dia muito bacana pra mim, exatamente, porque eu tô há 14 dias sem abrir o meu correio do Free Fire. Na moral, família, eu não sei como eu me segurei, como eu aguentei e como eu fiquei basicamente duas Metade, mano, semaninhas. metade de um mês, velho. Um mês tem 30 dias. 14 dias é quase metade de um mês sem abrir os mimos da Garena, velho. Que pra quem não sabe, mano, se você é uma pessoa normal, uma conta normal, fica sem abrir o correio, às vezes aparece lá um embleminha, é uma skinzinha que você acaba É. ganhando, alguma coisinha, sempre aparece alguma coisa. Só que pra quem é influenciador da Garena, toda vez que lança uma Sim. parada nova do jogo, vem um mimozinho na tua conta direto no correio, e o Belga do Capa nem vê esses mimos ele viu. Tanto que a Não. gente vai abrir o correio aqui, velho, vai estar com a bolinha, como é que é? Bolinha vermelha, assim? Vermelha, sei lá, Vermelha de ou quem nunca laranja. abriu. Então vamos lá, Belga, já abre o jogo aí Vamos. e vamos mostrar pra rapaziada. É, e ali atrás ali, como é que vocês gostaram, família? Porque o controlinho aqui não tá funcionando, que eu queria deixar uma cor só e tá esse pisca-pisca, mas no próximo vídeo acho que já vai estar que nós comprou, né, pega? Zero Um mesmo é negocinho. pendurar. Deixa eu dar uma abridinha aqui pra rapaziada ver É. que tá o cenário assim, ó. Tá É. botando coisa em cima, pá, coisa embaixo. Sim. Vamos colocar também as placas penduradas. É, que dessa vez, depois de 2 anos com o cenário pobre e louco, a gente vai fazer a boa, né, Belga, Vamos dar agora? uma arrumadinha. É, tem até a mandalinha da tropa ali atrás, vocês vão ver depois. Como vocês podem ver aí, família, estamos aqui no Free, tela inicial, eu e Pega do carro aqui, dá um salve aí, Pega. Deixa eu ver, a câmera tá inteiriça aqui, né? Porque na live stream fica meio divididinha, né? Só ratatá, família. Vamos abrir o Free Fast, dá aquele jeitão. Aqui tá rolando a corrida de tãs, bagulho doido, coisinha boa aqui da buia também, assista e ganhe. Oxe, meu, o bagulho do correio tá assim, velho. Que estranho, mano. Agora é. Mas é o seguinte, família. Eu juro que eu não abri, não sei porque tava assim, devia estar com a bolinha aqui, mas vamos lá, mano. Vamos lá que vocês vão ver as novidades do correio. Como vocês podem ver, ó. Aqui, ó, vou te mostrar, família, como que eu sei que eu tô há mais ou menos há 14 dias, ó. Porque o negócio dura 15 dias, certo, Belga? Sim. E falta 2 dias pra acabar. Na verdade, essa parada aí tem um bug, a gente resolveu abrir logo antes que falte um e comece a sair os itens, porque os Oh, itens saem. dá pra ter até 50 mensagens apenas, ó. Mais 50 não tem. É verdade, né? Então vamos começar de cima pra baixo ou de baixo pra cima aqui, Ah, Belga? de baixo pra cima, Então eu acho. vamos começar, mano, ó. Eu tô desde quando voltou a barbinha hype, ó. Vamos ver os itens aqui um a um sempre, ó. Aqui, ó. Tem essa daqui que eu já tenho, se eu não me engano. Barbicha que eu já tenho. Será? Eu podia ver a Tolkien, né, Belga? Isso aqui, o que você acha? Eu acho que podia, mas não vira, né? Não É, vira. deveria vir a Tolkien, eu acho. Vamos ver aqui, ó. Essa daqui também, da Asa, lembra? Tem de 2018, eu acho, isso aqui. Só que essa aí tá mais coloridinha, né, tropa? Antiga, gente. Eita, só rebolando. Eita, família. Não, não. Isso aqui é só pra depois das 10, né, Belga? Que Isso aqui é depois das só 10, pra né? depois das 10. E a skinzinha aqui, mano? M60, show de bola da selva que eu curti, ó. Que vem aqui, aqui, ó. Vem até o cipó aqui, ó. O cipó do Tarzan, ó. Ele vem assim, ó. Eita, a belga do E capa faz o joga e já pega no ratatá. cipó também. É, tá ligado? Já jogo pegando cipó assim, só subindo pra cima. Esquece, família. Vamos coletar um de cada vez, então, ó. Já foi coletar, tranquilo, ó. Não vira token, tá ligado? A Garena acha que não tem. Alguma Não coisa vira, feita não assim. vira. Então vamos lá, família. Já foi o primeiro, 1 a 1, certo, Belga? 1 a 1. Ah, correto. Vamos pro segundo aí, ó. Vamos contar quantos vai dar até o final. Eita, isso aí é o quê, Belga? Clica pra gente Eita, ver. esse aqui é a skinzinha do Diamante Royale. Show de bola, dá até aquela Aí reboladinha. rebola bem, né? Eita, só toda vez eu vou falar que dá aquela reboladinha, também não dá, né, Belga? Toda vez reboladinha não dá, mas achei bem show de bola essa skinzinha. Então vamos lá, pegando mais uma skinzinha, sorte Royale agora, na moral. Vamos contando quantas que tem até agora. Até agora foi uma. Eita, essa aqui eu não tinha, ó. Bota até pra abrir. Uma, duas, três, quatro. Já tem cinco, já tem cinco. Aqui uma dancinha, né, ó. Ah, rebola Eita. bem, né? Eita, papai. Eita. É tipo a dança da balada aqui, família. Durão, ó. Durão. Mais Eita. duro que eu esse aqui ainda, velho. Que eu tenho aquele molejinho aqui, aquela cinturinha, né, família? Ah, Tá tem sim, ligado? deve ter sim. Tá ligado, família. Tem aquela cinturinha. Eu ia botar pra equipar rápido, mas meus emotes já tá cheio. Recompensa da LBFF, ó. Pra vocês verem que tá um tempão já, certo, Belga? Desde a LBFF, mas que a LBFF foi semana passada, É, né? então, sim. Mas aí, ó, tinha antes ainda, tá ligado, né? Ó, aqui, ó, tem 10 tickets de ouro, Dima, arma, incubadora e essa skinzinha aqui, ó, show de bola, assim, ó. O cara aqui, pá, saradão, né? Eita, salva-vidas. Eita, vou até me afogar com esse salva-vidas Que aqui, isso, mano, tá Belga do ligado? Capa? Tá ligado, né, família? Já pega tudo aqui, não faz a boa, tranquilo. Agora, 8 dias, veio aqui, ó. Oxi, palhaço O dourado, só palhaço o peitoral? Mas é só o peitoral? sem a parte de cima, você já tem, eu Por acho. que que veio só o peitoral? Que evento que é esse aí? Não tô ligado,
ligado nisso aqui, não tô ligado. Você tá ligado, Belga? Não tô ligado. Porque esse palhacinho aqui veio na primeira incuba dos palhaços, mano. Aqui, show de bola. Veio o gelzinho de nical que eu tava louco pra usar, mano. E eu já tinha visto que o Belga tinha resgatado, eu não podia resgatar porque eu tava fazendo minha burra. Então, gelzinho de nical, né, já vai até, ó, equipar que tá show de bola o gelzeira. Vamos aqui, 8 dias, dininho aqui, tigrão. Esse dino tigrão foi o que tinha sumido da minha conta, depois voltou. Mas você já tem ele? Esse aqui eu já tenho, mas ele tinha sumido da minha conta uns tempos atrás. O cara ainda não faz isso com o 06, não some da conta, não, velho. É, então, não sei porque tinha sumido. Igual o Angelical, teve até vídeo no canal aí que o Angelical tinha deixado de ser item lendário na minha conta. É verdade, família, o bagulho fica doido, mano. Na minha conta tem várias peripécias, família. Agora aqui, ó, mais 4 skinzinhas, vamos em ver. Em cubas, isso aí? É em cuba isso aqui? Não, eu falei skinzinhas, não falei em cubas. Não, mas é em cubas, eu tô querendo saber. Não, não é em cuba, não, ó. Que ah, essa aí é das antigas. Pior que a skin vai e volta, os caras mandam de novo, né, velho? Manda de novo, manda de novo. É que assim, a 06 é influenciadora desde que existe essa parada, né? Uhum. Então, nós já tem tudo. Mas quem entrou depois, assim, tipo a galerinha da tropa, que às vezes não ganhou um, não ganhou outro, uhum, ganha também, né? Então, ó. Gatuna. Ah, essa skin da Gatuna fica show de bola. Tem até um cubo mágico, eu acho, da Gatuna aqui, bem. Eita, tem até um rabinho aqui, né? Esquece, família, esquece. Eita, essa aqui dá reboladinha, família? Acho que dá, vai dar reboladinha. Vamos ver se dá reboladinha aqui. Eita, família, cara do Belga aí. Cada gadagem aqui. Eita, família. Eita, família. Eita, família, tá, chega. É cada uma, tropa. Vamos resgatar tudo aqui. Coisinha boa. Antigamente apareceu parabéns e tal, né, Belga? Hoje em dia não, não aparece nada, né? Mas isso assim, caraca, quem pega? Oh, essa aqui, é... ó, da gadagem aqui, ó. Ah, da babia essa daí, né? Quem curte, sim, sim. Essa daqui tá show de bola. Eita, essa aqui dá reboladinha também, tá? Mas não vou ver a reboladinha de todas também, não. Essa aqui, xadrezinho, assim, do menino mais... Ah, do menino que vai no shopping, né? Dá rolezinho no shopping. Eita, eu não uso essas camisas xadrez, não, família. Não gosto, não acho. Que também não gosto. Do índiozão aqui, que essa aqui tem até de presente. Que a mãe da 06 queria que a gente ficasse usando essas camisetas xadrez que ela achava legal. E a gente não usa, não, que não é festa junina. Não é festa junina pra ficar usando. Nada disso, nada disso. Se você usa também, nada contra, mas eu não uso nada disso, nada disso. Prefiro andar pelado. Vambora aqui, então. 5 skinzinhas já mostrei. Coisinha boa. Essas duas aqui eu acho muito show de bola. O peitoral delas, que ficam uns negócios assim. Ah, eu também acho show de bola esse peitoral também. Sim, sim, eu acho bem show de bola. 10 dias aqui, eita, essa aqui eu não tenho. Pega pacote astrólogo, coisa boa. Pacotinho aqui também. Eita, petzinho show de bola, ó. Parece é o Pikachu. Uma sombra. Ah, show de bola, né? Parece mesmo. Drakin Pikachu. Show de bola. Curti, curti esse Drakin. Essas máscaras que normalmente eu não uso. Focinheira. Parece focinheira. Eu sei que a Zero me falava que era dog mal, mas focinheira não usa, né, família? Essa aqui. Ah, essa tá show. Curti a máscara. Achei malandro. Porque é 15 dias sem abrir o correio do Frifas. E o negócio, na moral, no final a gente vai fazer a contagem pra saber quantas skins foram no total, certo? Quantas skins já foram pegas. É, exatamente. Vamos aqui. Que essa daqui é a incubadora nova. Nova não, antiga. É, antiga que voltou. Que essas daqui, na verdade, eu não tinha todas. Porque na época, a gente já era parceiro da Garena. E a Garena basicamente enviou só as 12 skins lendárias. Não tinham enviado as outras, Belga, sabia? Ah, agora a 06 vai ter tudo, né? Agora tá ligado. Tem o verdinho aqui, pá. Parece que jogo em Fame, Second Son, tá ligado? Pega, que a gente já jogou. Ah, de 2014. Sim, sim. Show de 2013, bola. 2013, na verdade. E show de bola essa aqui também. Acho que é mais legal, achei essa azulzinha assim, ó. Só pegando na arma aqui, só show de bola. Vamos coletar tudo, coisa boa. E aqui vai ter a última aqui, ó, da mulher. Ah, da menina, da menina. Eita, essa lag aqui tá bem show de bola, né? Que isso, Belga, cara, só gadando skin do Free Fire, Belga. Tá maluco? Eu, hein, Belga, tô zoando aqui com a rapaziada. É isso aqui que eu queria muito, família. A mochila Angelical, mano. Na moral, pra mim a Angelical tinha que ser... Angelical é porque de asa, tá ligado? Uhum. Só que pra mim tinha que ser azulzinha, tinha que ter skin Angelical, tinha que tá... branca, só que com um detalhe azul de Angelical. Também acho que tinha que ter, tá ligado, família? Aí aqui tem, mano, a Coelho Cósmica, que tinha vindo a primeira vez só uma verdinha, ó. Tem essa daqui, agora tem essa daqui também, ó, que não dá nem pra ver a cara. Que, na moral, eu não gosto dessas skins muito fantasia, que é muito grande, que eu, sei lá, eu me sinto meio incomodado, mas fica aí pra somar na conta, certo, Bel? Fica meio largo, eu acho, pra galera acertar o tiro. Eu sei que não acerta, mas parece que acerta mais. É, né? Exatamente. A impressão que dá, eu gosto de skin compacta, porque eu acho que acerta menos. Pode ser coisa da minha cabeça, na verdade é coisa da minha cabeça, mas vai de cada um, tá, cara? Tanto que aquele Dino lá, lembra quando a gente jogava no Princesa Imbiri, ia matar aquele coelhão não, aquele rosa lá, o ursão rosa, sim, sim. Que não pegava em todo lugar. É, não pega o tiro, família, não pega, mas sei lá, né, eu acho que fica meio ruim, assim. Skinzinha aqui, basiquinha, às vezes, essas basiquinhas são as melhores pra você combinar alguma coisa, tá ligado, Belga? Que não tem nada que chama tanta atenção, e normalmente a galerinha gosta desse tipo de coisa, tipo, botar uma calça dessa, tá ligado, Belga? Uma legging, pá, botar aqui, ó, essa parte aqui, ó, eu gostei do peitoral, porque, ó, tem esse negocinho aqui de cobra, pá, achei show de bola, achei show Eita, de bola. Eita, é estilo playboy esse cara.
cara aí que deixa a blusa jogada em cima, mas não veste as mangas. Ei, isso aí não é playboy pra mim, não. É, sei lá, é bobo marrento, assim. Estilo playboy. Tá da hora aqui. Ô, na moral, essa panelinha aqui tá bem show de bola, mano. Saudades da época que era só a panelinha de... Como que é? A vermelhinha antiga, lembra? Lembro, era show de bola. E o último item agora, duas skinzinhas lendárias que eu nem sei de onde acho que é o passe de elite. É o passe de elite. Ah, o passe, verdade. Tá tendo código no passe, tropa. Segue lá no Instagram, velho. Segue no Instagram que tá tendo código do passe. Aqui, segue ó. Lá, vou até soltar um agora lá no Instagram. Segue lá, então, família. É, segue lá. Vamos lá, então. Pegar essas duas aqui, coisinha boa. Que o passe já lança depois de amanhã, né? Dia 31. Tá ligado, né? Que você vai ter antes do passe. Na moral, vamos contar quantos skin tem, ó, 4, não, é 4, 5, 6, isso aqui conta como skin? Não, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 20, 24, 29, 30, 35, 37, 39, tá maluco, hein, 39 skins, tropinha. Então é isso aí, o vídeo vai ficar por aqui, tamo junto, é nóis aí, e até o próximo.